começou com o meu corpo. Fazia interferências, customizava minhas roupas, talvez como um processo de rebeldia mesmo, que eu não gostava de nada igual a ninguém. Então, meu corpo, começou com o meu corpo sendo o suporte. Então, fazia meus próprios colares, minhas próprias roupas. Então, isso depois foi tomando uma proporção que não era mais para vestir. Aí transformou nisso, nas esculturas, nisso que eu faço. Mas foi tudo através da roupa. A Sonia é uma artista que a gente acompanha há muito tempo. Digo, eu, uma das principais escultoras no Brasil da atualidade, que trata de muitas questões do peso, do balanço, mas ela tem muitas vezes trabalhado com objetos, né? E a gente achava que era um momento interessante que o octógono oferecesse para ela uma chance, uma oportunidade de pensar realmente o espaço inteiro. O projeto Octógono, ano passado, fez 20 anos, então são 20 anos de comissionamento, né, projetos que foram especificamente desenvolvidos para o octógono. Como a gente percebe, assim, a sinfonia das cores, ela de fato vai, ela não é a soma de 34 objetos pendurados. Ela é uma ideia de uma instalação suspensa, onde a Sonia determinou o fechamento, né, da claraboia, a iluminação, a trilha musical que acompanha. Ela realmente criou um ambiente. E a gente, como ela nunca tinha feito isso, a gente entendeu que seria uma oportunidade de provocar a artista ir um pouco além do que ela já conhece e pular nesse desafio de algo novo. Então, eu tenho coisas aqui para 200 anos que eu falo. Olha aqui, isso tudo chega. Ó. Então, esses enxovais todos bordados à mão, que as pessoas não usam mais, né? Porque a roupa, depois que você usa, ela toma a forma do seu corpo. Então, ela guarda uma memória ali dentro do corpo. Então, eu apropriei desses detalhes que a roupa já trazem também. Quando vem assim, eu normalmente não cubro. E para fazer um movimento que eu preciso, então eu preciso desse movimento. Então tem uma plasticidade muito grande isso aqui. Né? E isso eu vou colocando nos pendentes, nesses cordões. Nessa série que eu chamo de torção também vem isso. A Sinfonia das Cores está dentro dessa série aqui. Uma coisa mais leve, mais musical. Então, ele é bem, que eu chamo de cordões. E esses cordões, eu chamo, cada cordão desse eu chamo de acorde. Sabe? Então, aquela sinfonia, ela tem 34 acordes.
que é importante pensar que o octógono é o primeiro espaço quando você entra no museu. Então, a primeira experiência, vamos dizer, depois de ter passado pelo foyer, passado pela primeira passarela, você chega no octógono. É, todo o espaço do museu, da Pinacoteca Luz, se organiza ao volta do octógono. Então, é um espaço onde as pessoas entram, retornam, passam por, percorrem ele várias vezes. Isso é muito bonito, porque se torna muito icônico. E a experiência, poder oferecer para um público que talvez está no museu pela primeira vez na vida, uma experiência com arte, poder deitar, entender eles de vários pontos de vista, isso é um grande privilégio, uma responsabilidade institucional, mas eu acho que é um desafio para artistas muito bonito, pensar algo generoso para o público. Foi tudo muito mágico o que aconteceu, sabe? Porque essa instalação aqui saiu exatamente como eu queria. Exatamente. Deu tudo certo. Mas a ideia era essa, que as pessoas chegassem olhando, já olhando para cima. E para minha surpresa, as crianças estão deitando. Então teve esse elemento surpresa que eu achei incrível.